Olá, como é que vai, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou trazer uma consideração importante para você pensar aí sobre motivação e sobre como se automotivar para o estudo, enfim, daí estudo para o ABN em concurso público, para o estudo de um modo geral, ou para a vida de um modo geral, qualquer outra coisa que você queira. Vou trazer uma ideia bastante interessante que é baseada num estudo de neurociências. É, enfim você vai você vai entender no decorrer do vídeo fique até o final acho que você vai gostar muito bem sou o Daniel Daniel Pereira Coach, eu trabalho com preparação para concurso público para o AB, para o enem e para faculdade para a vida e trabalho fazendo a preparação com metodologia de aprendizagem aqui embaixo na descrição do vídeo você vê todo o meu portfólio os meus livros os meus vídeos de cursos estão todos aqui embaixo Bom, é importante uma, também que você me propague nas suas redes sociais. É, Inscreva-se no meu canal, acho que tem que apertar este, essa, minha, essa minha fotografia aqui. Inscreva-se no meu canal. Me propague por aí que eu vou ficar muito envaidecido. E deixe comentários, evidentemente, que eu adoro ler. Não, não consigo responder todos, porque o dia é bastante corrido, mas na medida do, do possível eu vou respondendo aí. Tá bom? Vamos lá, direto ao ponto, sem enrolação e sem edição. Ó, é, a nossa grande dificuldade na preparação para concurso público ou para estudar por aí é de tentar manter uma motivação. Eu acho que esse é o grande drama, é um dos, né, grandes dramas de quem estuda e precisa ter um, um estudo de qualidade, porque a gente começa a estudar para aí vem determinados determinadas pessoas dizem não você precisa se premiar eu também digo isso você precisa se premiar quando alcança um resultado e aí a pessoa se premia mas isso não adianta não, não, ela não engrena nos estudos e aí eu queria trazer para você para sua reflexão uma outra possibilidade veja se tem se tem fundamento para você <laughs> Uh, eu, eu destaco isto que eu vou falar tem tem a ver com base de neurociências sobre sobre motivação eu destaco uh, quando eu quero chegar num objetivo eu destaco do, duas grandes coisas o caminho que eu percorro para alcançar esse objetivo e o objetivo em si então digamos digamos se eu no dia de hoje é, Quero continuar a, a fazer o meu treinamento, sei lá, na academia. Estou lá levantando uma série. E eu não, e eu estou meio com, com preguiça e tudo mais, mas eu forço, forço, forço e vou e faço essa série é, lá na academia. O que normalmente a gente faz é eu vou me premiar então, porque eu alcancei o resultado, isto é, porque eu fui à academia e fiz o, o que eu devia fazer. Aí é que está. Eu quero te propor, você pode até se premiar, né? bater nas suas costas aí, mas eu queria te propor que você se premiasse, entre aspas, não pelo resultado, mas pelo caminho feito. Ó, é mais ou menos assim, que você se orgulhasse cada vez que terminasse de fazer uma atividade difícil, não de ter conseguido aquela atividade. Mas de ter conseguido trilhar o caminho para aquela atividade, e mais, que você tenha também, que você tenha conseguido é, controlar, dominar a sua vontade, isto é, que você tenha conseguido fazer o processo para chegar naquele resultado. Percebe a diferença? Isto é, o tapinha nas costas, a comemoração. Não é do objetivo final, não é o que eu alcancei, mas o caminho que eu fiz para alcançar. E aí, eu preciso sempre me orgulhar não do que eu consegui, mas do caminho que eu fiz para conseguir. Entendeu? É um pouco até difícil de explicar, porque a gente está muito acostumado a alcançar metas e a valorizar a meta. Mas o que eu quero dizer para você é que nós precisamos valorizar o caminho percorrido. E normalmente o caminho percorrido é um caminho de sacrifício. Pode ver? Quando você se impõe uma meta e consegue e alcança aquela meta, e você, para alcançar a meta, conseguiu colocar um sacrifício a mais, conseguiu dar um gás a mais, conseguiu dar um suspiro a mais. Esse, esse caminho, esse suspiro a mais, esse gás a mais, sabe? Esse caminho é que precisa ser valorizado. Esse canto aqui. Não exatamente o objetivo. O objetivo é importante, claro, mas se você observar, o objetivo veio em decorrência disso aqui atrás em decorrência do seu do seu esforço. É isso que nós precisamos valorizar, ao invés, ao invés do nosso objetivo. Então, por exemplo. Voltando aos exemplos, fica mais fácil. Se você precisava estudar hoje e está meio com preguiça, digamos, e finalmente conseguiu estudar, a ideia é você olhar para trás e, se quiser, dar um presente aí, mas você valorizar o esforço que você fez, não o que você conseguiu. E aí talvez a gente consiga mostrar para o nosso cérebro. Que o importante para nós, óbvio que o, que, o, que o objetivo lá é importante, mas o mais importante é o caminho. Que ele começa a perceber e ele começa a nos dar um certo alento na medida em que fazemos com que o nosso cérebro entenda que o processo para nós conseguirmos determinada coisa é que é o mais importante. Percebeu a diferença? Porque daí nós começaremos, acredito eu, não de imediato, mas vai demorar um pouquinho, mas isso com certeza, nós começaremos a valorizar o trabalho. Nós começaremos a valorizar a entrega, o esforço para alcançar aquele objetivo. Porque o objetivo vem em decorrência dessa entrega, desse esforço. Só que, volta a dizer, nós nos orgulhamos do resultado. E não do caminho percorrido. Não é estranho? Porque se eu não faço aquele caminho percorrido, eu não tenho resultado. Então eu tenho que me orgulhar e eu tenho que trazer a baila sempre no meu pensamento o trabalho que eu fiz, o esforço que eu fiz. Porque o resultado, o resultado vem em decorrência desse esforço. Tá bom? Pense aí direitinho. Comente aqui comigo o que você acha disso. Porque essa mudança de enfoque a respeito da nosso, do nosso orgulho do nosso trabalho do nosso tapinha nas costas né? do nosso até às vezes do nosso afrouxamento porque quando a gente consegue um objetivo normalmente normalmente não mas muitas pessoas fazem se dão um presente né eu consegui tal coisa que bom é a ideia então aqui é que a gente consiga trazer como, como um novo conceito, como uma, uma nova possibilidade, a valorização do caminho para conseguir aquela determinada coisa. Valeu? Pense aí, me inscreva, o que você acha? E este vídeo, como eu disse no começo, é um vídeo absolutamente sem edição é um vídeo direto ao ponto, sem enrolação. Valeu, gente. Obrigado por acompanhar o meu canal. Um grande abraço, até mais. Tchau, tchau!